Pessoal, a ADA falhou novamente na tentativa de superar a mediana do canal de Keltner. Foi a primeira, a segunda tentativa, a partir da terceira fica mais factível. Então, 0,255 é a nossa resistência mais imediata. Ela parece que segue dando vigência a essa figura triangularizada aqui, ampla, que ela está desenhando. Se romper a mediana do canal de Keltner, facilmente vai buscar a base da nuvem que se confunde com esse topo aqui. E com o suporte dessa congestão, o centro gravitacional ficou mais difícil porque ela teria que superar toda essa congestão aqui e a base dessa congestão para poder buscar o centro gravitacional. Então, talvez se ela passar de 0,255, ela vai formar um pullback aqui na base da nuvem, uma suposta onda 2, para depois de uma onda 3 buscar o centro nervoso de todas essas congestões aqui. E aí formar uma subonda 4 e numa subonda 5 buscar essa LTB aqui que está fazendo as vezes da aresta superior da grande cunha. Na projeção, a nebulosidade está querendo ficar flat. Ainda há um pouco de ímpeto vendedor, já que a linha inferior está levemente emborcada para baixo, mas se isso aqui ficar lateralizado até amanhã, com certeza a nuvem vai perder espessura avermelhada e pode criar eventualmente uma bela nebulosidade esverdeada, retomando o controle do ativo pelas forças compradoras. Daqui a pouco eu volto, vou fazer XMR, XRP, Atom, que tem muita gente pedindo, e quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até.